Albino, também o Júlio, o Daniel aí na pizzaria 290 da Iê Coelho. A gente move você, transportando você e toda a sua família. Quero mandar alô também à turma aí da MITFAM, Ministério Internacional Tabernáculo da Família, eu e minha casa no lugar santíssimo, apóstolo Daniel Vitor, apóstolo Elismar, todo mundo aí da MITFAM, o pessoal também aí do Moisés aí, Reis do Guaraná, na Praça da Bandeira, o Kaique, pastor Jorge Israel, nosso auto-reforma Israel, doutor Marcelo Batista, nosso oftalmologista, e todo mundo que nos acompanha em casa, no carro, no trabalho, pessoal aí também do centro da cidade, na Jair Brasil, meu irmão Henrique, na Ótica Mido, pessoal que nos acompanha através da live da TV Monte Camuraí. Hoje tem apoio aí, Frank? Tem, o Rogério está preparado já para a transmissão do jogo lá na internet. Eu solicitei hoje a internet, né, pela Monte Caburaí, né, Sistema Monte Caburaí de Comunicação, que agora é uma empresa. E aí solicitei lá da empresa lá que fornece a internet. E terça-feira, dia 28, né? Terça-feira, dia 28, dia 1º, quarta-feira, terça-feira, a partir da... Talvez eu participarei do programa de lá, né, de lá do Canarinho,
porque nós vamos estar, eu vou acompanhar a instalação da internet lá, para nós fazermos a transmissão do jogo da Copa Verde, né? Alô, Afonso Parente! Né? E o jogo vai começar aqui às 19 horas, né? Às 19, no caso, vai ser das 19 às 21, né? A gente pode começar aí a nossa jornada às 18h30, né? 18h30 e vai até às 21h aí o jogão entre São Raimundo e São Francisco, o clássico dos Sansão do Norte, né? Sansão do Norte. Sansão é o São Francisco do Amapá, aliás, do Acre. São Francisco do Acre e o São Raimundo de Roraima. Rogério, eu mandei um vídeo, vê se tá aí o vídeo que eu mandei pro Norado Rui. Tem um vídeo aí com os gols aí de um cara aí que ficou bem narrado, bacana, dá pra gente colocar aqui os gols do São Raimundo que nós estamos devendo, né? O pessoal tava pedindo, Frank, vocês não colocaram os gols do São Raimundo? Aí tem um vídeo aí, ó, que dá pra colocar aí os gols, o Rui até colocou áudio, eu acho que o celular que o Rui tava usando era esse aí mesmo, né? Que eu mandei mensagem agora há pouco pra ele, ele botou no ar, deu sair de casa, avisando que nós estaríamos aqui, eu e você, exceto o pastor Luiz Soares. Enquanto isso, deixa eu mandar um abração aqui, o pessoal da WFA, é, seguradora, né? Assessoria de Serviços Administrativos, Seguro DPVAT, Aposentadoria e muito mais. Nós assessoramos você, tá bom? E você pode ligar para os telefones, aliás, o telefone 991-13-3855, falar com nosso amigo William Franco, na rua Travessa Jardim Floresta, bairro Aeroporto, tá? Um abraço aí, nosso amigo William Franco, está acompanhando o nosso programa e nos ajudando também. Tá, William? Um abraço para você. 991-13-3855. 991-13-3855. O pessoal da Camaleão Autopeças para dar uma segurada que eles vão entrar em março. Né? Em março eles vão entrar aí. Em março tem umas duas aí para entrar em março também. Né? E a partir de março nós vamos estar melhorando aí a nossa mamadeira, porque a situação está ficando aperreada, né? Todo dia a Maria quer leite, né, Maria? Um beijão da linda Maria. Rogério de Paula, daqui a pouquinho a bola rola livre, leve e solta aqui. Aliás, já começou, né? Já estamos no primeiro tempo aqui do nosso programa Esporte Total e já já nós vamos estar fazendo a festa exclusivamente para você aqui, trazendo tudo: Copa do Brasil, Copa Verde, né? Copa do Nordeste. É, como é que ficou o jogo ontem? Opa, quem é? O Berg, né? Não, o comandante Amarildo. Amarildo. Fala aí, comandante. Telefone 991-16-1059 aberto aqui. É, hoje eu esqueci até o meu celular em casa, né? Rogério, dá uma olhada se tá aí o vídeo aí, solta o som aí. É, o comandante Amarildo tá na escuta, ele que é piloto ali da Voare, né? Ele mandou aqui, estou na escuta e mandou um áudio também. Meu irmão, na escuta aqui, comandante Amarildo, beleza pura, sempre aqui, essa rádio maravilhosa da turma de Jesus. Um abraço aí, o comandante Amarildo. Né? Valeu, comandante, aquele abraço. Pastor José também tá ligadinho, mandou já o seu... sua saudação aqui. É, eu acho que a rádio mudou, né? Eu acho que aquele nosso celularzinho lá bugou. É, não, ele já tava todo esquisito aí, já. Olha, estou passando para lhes desejar uma ótima tarde, programação muito boa. Nota 10, Dejaci Barros, na live na TV Monte Caburaí. Valeu, Dejaci. Um abraço, meu amigão. Muito obrigado pela sua sintonia. Aí você que é o nosso Mobile Expectation. O Rogério tá de verde, quase não tá aparecendo ali, Rogério. O fundo tá verde aí atrás de ti. Né? Eu tô de branco também, tá escondendo um pouco, né? Nós temos que comprar a camisa vermelha, ó, Rogério. Tu gosta de vermelho? O azul fica bom aí, Rogério. O azul fica bom desse lado aí. Aqui desse lado aqui tem que ser um amarelo, né? Um amarelo, azul, tem que ser uma fada, ou então preta, né? Pra ficar diferenciado aí, porque o negócio aí tá. Você tá misturado com a cor aí do painel atrás. E eu aqui de branco tá escondendo um pouquinho aí. Mandar um abraço pro pessoal lá no CT do Mundão. Mandar um abraço ao artilheiro que é da Copa do Brasil, né? Hoje eu conversei muito com ele hoje. O cara é atencioso demais, viu, Rogério? Não sei se você viu uns áudios que eu mandei pra você.
Eu mandei para ele também. Agora tem um vídeo aí, ó, sensacional, que eu mandei pro celular. Você pode dar uma olhada aí que você vai achar aí. Não tem não aqui, aquele... Será se eu... Não. Será se eu... Mas o vídeo, o áudio não tem mesmo não, o vídeo. Nem vídeo, tem é, o nada. O vídeo que eu mandei. O Rui, tu apagou, Rui. Não acredito não, Rui. Aí eu esqueci de mandar de novo. Pois é, e tu não tá com teu celular aqui, né? Tava no grupo. Alguém que tá aí no grupo, que tá escutando, Rui, tu tá aí no grupo, o vídeo tá no grupo, manda pro celular da rádio aí pra gente, por favor, que o meu tá fazendo a live, aí não tem como eu mexer ali, se eu mexer vai atrapalhar a live. Rui, tá nos ouvindo aí, Rui, manda aquele vídeo que eu mandei naquela hora pra você, pro telefone da rádio aqui, pra gente soltar aqui no ar aqui, meu amigo Rui, nosso produtor musical. Rogério, ontem eu assisti o jogo do Vasco, né? Aliás, eu vi o jogo do Vasco ontem, né? Por uma emissora, né? Transmitido pela Cazé TV, né? Acho que aquela emissora tem a ver com o Vasco, né? E aí eu acompanhei o jogo. Aí depois eu mudei para a difusora Acriana, né? Eu acompanho eles, né? No Radiosnet. Aí eu estava na difusora Acriana acompanhando o jogo. O Vasco ontem puxou o freio de mão, jogou desacelerado para cima do trem, meteu só 3-0 mesmo ali, né? O Nenê foi zoado ainda lá pela equipe do trem, fizeram meme e tudo, mas o cara é o cara, hein? Olha o telefone tocando. Bora lá. Vamos atender. Alô, boa tarde. Baixa o BG. Pode falar. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, o Frank Romualdo. Ô, Romualdo. Fala, Romu. Torcedor do Mundão. Ei, Frank, tu errou o placar. Foi de 4-0, não foi 3 não, rapaz. O Vasco ganhou de 4? 4-0. É, rapaz, o postado tá errado aqui, tá? O que eu vi foi 3-0. É, eu olhei errado. Não, foi 4-0 mesmo. Foi 4. Ah, é, tá. O Rogério tá aí. Eu ficando doido. É, porque ela atualizaram, eu não sei. Eu fiquei com pena do trem, rapaz. Ah, pô, o Vasco puxou o freio ali. Mas é por isso mesmo, porque senão ia dar uma olhada muito grande. Eu sempre campeão no trem, coitado. Mas o trem, né, Romualdo? O trem é fraquinho, né, Romualdo? É, dá uma palha muito fraquinho, rapaz. Pô, os próprios caras de lá, da Rádio Acreana, estavam dizendo, rapaz, é muito inferior. Olha, não, até o bater na bola dos caras é totalmente diferente. O Vasco não deu chocolate porque não quis. Não quis, não quis. Jogou com freio de mão puxada. Não é o caso do Sport que deu chocolate no Bahia, né? É. Rapaz, o Sport... Mas o jogo foi lá em Brasília, né? Foi Mané Garrincha. Mané Garrincha. E amanhã vai ter o Flamengo, aliás, o Botafogo e o Flamengo lá também, né? É. Ah, o Flamengo só quer jogar em Brasília. É, mas não sei por quê, porque diz pegar que o dinheiro tão bom, né? Pegar o dinheiro de volta, menino. Mas me diz uma coisa, o trem jogou lá por pequeno também, né? Porque era pra ser no Amapá, não é? Ou não? Não, o Amapá tá condenado. Lá não tem governo, não tem político, lá não tem laudo, não tem nada. Não tem estado, tudo abandonado lá. Ixi. Tudo jogado pras baratas lá. Não, é por isso que eu digo, né? Que era o mandante era o trem, né? Isso, o trem era pra jogar. Se ele joga na Arena da Amazônia, seria muito melhor pra ele. Mas aí o Vasco tem poder, né, potencial, disse, não, bora jogar em Brasília. Aí alegaram o trajeto, claro que o trajeto é muito melhor. É, Macapá, Brasília, jogou, voltou. É, Rio de Janeiro, Brasília, jogou, voltou. Agora se fosse para Manaus tinha que ir, Macapá, Brasília, Manaus. Rogério, oi. Quer dizer que o Fluminense tá formando um time de idosos, né? Rapaz, será que isso é uma crítica ou é dor de cotovelo? Não, rapaz. Rapaz, tu não brinca. Lá, né? Agora tô... Marcelo, né? Marcelo, né? É, Marcelo. Pois é, né? Marcelo vestiu. Rapaz, quem tem nenê, né? Não pode falar, né? É, não, mas eu tenho ele. Nenê tem 48 anos, rapaz. Romualdo, fica calado, não mexe com essa turma, não, Romualdo. Fica quietinho. Não, né? É, mas fica calado. Nós temos um vovô lá que o pessoal tava levando até babador pra ele ontem lá no campo. Vai ficar quietinho. Deixa... Aí pela manhã eu liguei pro Afonso, né? Eu digo, esse negócio de.
a coisa que sempre eu falo pro pastor Luiz Mar, né? A questão do cheirinho. Digo, a foto tem que mudar, tem que criar aí um negócio, porque só tá faltando do pastor. Eu escutei. O Rogério já tem, o Frank já tem, só falta do Luiz Mar. Eu escutei. E tá pegando aí o que tu tá sugerindo, viu? Eu escutei tua participação de manhã. Foi na hora que eu levantei pra fazer caminhada. Ele começou 6 horas hoje, não foi? Foi 6:05, mais ou menos. 6:05, por aí ele entrou no ar hoje. Pois é, meus amados. Então, um bom final de semana para todos, né? Vamos torcer pelos nossos times, né? E segunda-feira vamos comentar aqui, ou o piso ou a vitória. Isso. Tá certo. Boa tarde e um bom final de semana para todos. Valeu, tchau, tchau. Valeu, meu irmão. Romualdo aí diretamente do... Grande Romualdo. Eu sou, Rogério, eu vou falar aqui da primeira fase da Copa do Brasil. Vamos ter quarta-feira, dia 1º, Campinense e Grêmio. Campinense recebendo o Grêmio no Mané Garrincha. O Resende, na terça-feira, dia 28, recebe o Ferroviário. O Fluminense do Piauí, né? Esse é o Fluminense do Piauí. Dia 28, terça-feira, recebe a Ponte Preta. E no dia 1º, quarta-feira, o Cordino recebe o Brasil de Pelotas. O Caldense recebe o Ceará, o Vozão. O Princesa dos Solimões recebe o Ituano, quarta-feira, dia 1º, isso valendo ainda pela primeira fase. União Rondonópolis recebe o CRB. O Operário do Mato Grosso recebe o Operário do Paraná, Copa do Brasil, primeira segunda fase. Segunda fase, né? Não, primeira. Segunda. Ceará já passou, meu irmão. Ceará venceu 5-2 o... Mas aqui tá falando, aqui tá a primeira fase, não, é... É claro, o Ceará já passou, rapaz. A primeira fase foi ontem, a rodada aqui, ó. Deixa eu ver. Ceará venceu, goleou. É porque não tá atualizado aqui. Deixa eu só atualizar rapidinho aqui. Olha, ontem o Remo venceu 1-0 o Vitória do Espírito Santo. Passou lá na casa do adversário. O Vasco venceu o Trem 4-0. Aquele jogo do Ceará não era pela Copa não. Era pela Copa do Nordeste. Copa do Nordeste, tá Copa faltando aqui. Nordeste, esse aqui tá certo. Agora é porque tá tendo uma confusão de tanta Copa. É Copa não, do... era a Copa do Nordeste. Isso, é Copa Verde. Olha, deixa eu Mas ser... só passar aqui os resultados da primeira dos jogos de ontem? De quinta-feira, né? Quarta e quinta. Isso, quarta e quinta. E esses vão continuar e tu passa aí a próxima rodada. Tá. O Marcílio Dias venceu a Chapecoense. Isso. 1-0, a Chape não é mais a mesma, né? Mudou. Muito fraquinho. Acabou. O Falcon perdeu de virada por 3-1. A Pau Volta Redonda tá jogando uma bolinha redonda, viu? Ah, ele venceu o Vasco, meu amigo. Tá 3-1 no Falcon lá na casa do Falcon. Pra vencer o Vasco tem que jogar muito, Rogério. O Nova Mutum despachou o Londrina 4-2. O São Raimundo despachou o Cuiabá da primeira divisão 4-3. O Calcaia empatou com a Tombense 0-0. Então a Tombense passa. Porque o Calcaia jogou em casa. O Marília perdeu 3-0 para o Brusque. O São Francisco empatou 1-1 com o Ipiranga. O Ipiranga passou no sufoco aí, viu? Uhum. Né? O Maitá perdeu de 3-0 para o Curitiba. O São Luís venceu 1-0 o Juventude. Olha aí, outro time aí que estava na primeira divisão, perdendo aí na primeira... Ele vai para a Série B esse ano, o Juventude, né? Isso. O Ceilândia perdeu no sufoco para o Santos. Santos está um timezinho também muito limitado, 1-0. O Vitória do Espírito Santo perdeu para o Remo, o Leão aí, azulino. E o Trem e o Vasco, 4-0 para o Vasco. Aí vem os outros jogos, passa aí, que vai ter realmente começando na terça-feira. Tem jogo terça, 28, e quarta aí, e quinta. Aí fecha a primeira rodada. A primeira fase. Isso. Bora lá, deixa eu voltar aqui, recapitular aqui. Vamos lá. Terça-feira, dia 28, nós vamos ter Resende, Ferroviário, Fluminense do Piauí, Ponte Preta. Quarta-feira, dia 1º, Campinense recebe o Grêmio, né? Quarta-feira, dia 1º, Cordino recebe o Brasil de Pelotas. A Caldense, na quarta-feira, também recebe o Ceará. O Princesa dos Solimões recebe no seu estádio, no dia 1º, quarta-feira, o Ituano.
e União. Rondonópolis, dia 1º recebe o CRB, o Operário do Mato Grosso recebe o Operário do Paraná, também no dia 1º, e no dia 2, quinta-feira, o Sergipe recebe o Botafogo Carioca, o Athletic Clube, quarta-feira, dia 1º, recebe o Brasiliense, e quarta-feira, dia 1º, o Asa de Arapiraca recebe o Goiás, o Águia de Marabá, na quinta-feira, dia 2, recebe o Botafogo da Paraíba, o Tuna Luz do Pará, quarta-feira, dia 1º, recebe o CSA, o Tocantinópolis, dia 28, terça-feira, recebe o América Mineiro, o Democrata de Várzea Grande, dia 28, recebe o Santa Cruz de Capibaribe, o Maringá recebe o Sampaio Correia no dia 2, quinta-feira, quarta-feira, dia 1º, Jacuipense recebe o Bahia, o Cambariú, no dia 1º recebe o Manaus, Camboriú, o Maitá, aliás, esse aqui já foi, o Real Ariquemes recebe o Criciúma no dia 2, quinta-feira, dia 1º, na quarta, o Atlético Bahia recebe o Atlético de Goiás, Atlético Goianiense, o Real Noroeste, dia 28, terça-feira, recebe o Vila Nova, o São Bernardo, dia 1º, recebe o Náutico, o Bahia de Feira, no dia 1º, recebe o Bragantino, né, o Bragantino Red Bull, o Tuntum do Maranhão, dia 1º, recebe o ABC, o Iguatu, dia 2, quinta-feira, recebe o América de Natal, o Retrô recebe o Avaí e o Parnaíba aqui, de onde vai sair os adversários de São Raimundo. Né? Dia 1º, quarta-feira, Parnaíba e recebe o Botafogo Paulista. O vencedor desse jogo é o São Raimundo, já está aguardando de camarote. O Nova Iguaçu e Vitória acontece no dia 1º. Tá aí, então... O Nova Mutum já está aguardando o vencedor do jogo de Nova Iguaçu e Vitória. E o São Raimundo está aguardando o vencedor entre Parnaíba e... Esse Parnaíba é da onde, hein? Do Piauí. Do Piauí, né? É. O Parnaíba do Piauí. É fraquinho, é fraquinho. Só que o Botafogo é um timão, viu? E o Botafogo Paulista. Vamos torcer. Eu acho que o Botafogo passa. Vamos torcer. Vem pegar o São Raimundo aqui. É, vai jogar e vai apanhar aqui dentro de casa. Porque o Botafogo é muito diferente do Cuiabá. É muito abaixo do nível do Cuiabá. E o artilheiro, a ele, Alan Rosário, 3 gols. Né, junto aí com o cara do Tum Tum, né? É, o garoto tem 2 do Tum Tum aí. Um com 3 gols e o Filipinho, né? O Lohan com 3 gols e o Filipinho com 1 gol aí do Tutum, Tum Tum, não, é o Novo Mutum, é do Novo Mutum esse aqui, o Alan Rosário tem 3 gols, né, zagueiro artilheiro que foi pra história, quem é? Alan do Rosário, sou eu, papai, toma, 1, 2, 3, tá na encaixa. E aí, o Rui já mandou aí o vídeo? Não, o Rui não, ele chegou... Aqui nós estamos com o celular novo, né? Rui, manda o vídeo para nós, Rui. Mas ele não recebeu, não. Ele disse que deve ter chegado num aparelho velho ainda. Tá no grupo. Mas lá. Ele... Rui, tu tem no teu grupo aí. Tá no grupo. Manda pelo menos um só pra matar não, é o vídeo. Fome do... Manda só o vídeo, que o vídeo tá Frank. Os gols. E os gols estão editados e tá em 2 minutos e 30 segundos. Os 4 gols do São Raimundo. Vamos ver aqui o Joelson. Bora lá. Pastor Luiz Mário não vai, né? Porque tem compromisso, não. Ele vai com medo, porque o Vascão ganhou ontem. Ele tá com medo da gente. Eita, Jorge, tu caça com medo. Olha, Rogério, tem algum problema aí. O Frank não tá assistindo o jogo todo, não. Ele tá assistindo, ele vê a quantidade de gols, sabe que não vai perder, aí desliga a televisão e vai dormir. Só pode. Claro. Porque o Vasco aí não saber que o Vasco ganhou de 4-0, aí é demais, ó, Frank. Eu não posso assistir esse negócio, não. Ei, Joelson, cadê, rapaz? Manda o texto aí da tua empresa, Joelson. Como é o nome daí? O posto JG. JG, nada, rapaz. JG Refrigeração. Manda aí, Joelson, telefone, agora, endereço, Joelson, passa aí todos os dados pra gente divulgar aí. O Joelson que fez aqui a manutenção das nossas 2 centrais aqui. Agora tá aparente FM, aqui, né? Mim, mandaram foto. O Berg mandou aqui até. Até vídeo daí. Olha a falta pro São Raimundo, isso vai aí. Fazer a cobrança, vai levantar na área, levantou, subiu! Montagem,
trabalhando o Luan pela ponta direita, tocou ali, recebeu o Kanté, ajeitou, chega, Tavinho, bateu, gol! Gol! Mas que golaço, que golaço, que golaço do São Raimundo! O Mundão, Tavinho, camisa número 10! Escanteio pro São Raimundo, valendo, cabecinha pra cobrança, cobrou, levantou na área, subiu de cabeça, gol! Gol! Alô, Rosário de cabeça, faz o segundo dele no jogo! Agora São Raimundo 3, Cuiabá 2! Olha a bola cruzada da direita para a esquerda, Alan Rosário, na falha do zagueiro, Alan Rosário bateu! Gol! É do Mundão! Alan Rosário, zagueiro artilheiro do Mundão, faz o quarto gol do Mundão, o quarto do Mundão, aos 40 minutos do segundo tempo, aos 48 minutos do segundo tempo, não dá tempo mais nada. Mundão tá chegando à classificação pela primeira vez. Gol de Alan Rosário, zagueirão que virou artilheiro da Copa do Brasil. Pronto. Rapaz, o garrafinho de ouro aqui, rapaz. Berg. Boa tarde a todos. Que é o Berg, lotação 606. Fala, Berg. Eu mandei aí, Frank, eu mandei aí. Ah, beleza. Eu mandei pra ti aí no WhatsApp da rádio os gols do São Raimundo que tu narrou aí. Rapaz, tu é um narrador de primeira categoria, ó. Ficou top de ali, ó. É, só faltou a torcida. Mandar um alô pro meu amigo Ronildo. Um alô pro Joelson. Mandando um adminho só pra participar do programa. Esse programa é livre de audiência. Rádio Parente, a rádio que toca a família. Eu Fred, tu não tem nenhum gominho narrado não por ti não aí, no Parente pelo São Raimundo. Não, mas ele inventa, não. Nós vamos inventar. Não, um gominho narrado não, hein? Ah, um monte de gominho, rapaz. Nós vamos inventar. Deus abençoe, um bom programa pra vocês aí. Valeu, velho. Deus. Um áudio mesmo só pra participar do programa mesmo. Eu mandei na rádio aí o vídeo que tu pediu aí. Beleza, Berg. Valeu, valeu, obrigado. Um abraço. Ei, Berg. Lotação 606. Berg, é só tu escolher aí. Essa rádio tem que ser Parente FM. A rádio que toca a família. Ei, Berg, é só tu escolher o time que tu jogou contra e manda a relação dos teus companheiros, que ele inventa na hora e narra um gol teu aí. Um jogo que o São Raimundo tenha ganho, claro, né, Berg? É, rapaz, Frank Araújo, que bicho é artista. Um abraço, irmão Rodrigues. E aí, tu gostou da montagem? Boa tarde, irmão Rogério. Boa tarde, irmão Frank. Boa tarde. O programa aí, vocês aí. Cadê o pastor Luiz? Saudações. Cadê o Flamengo? O Flamengo tá muito fraco. Isso, vamos fortalecer esse Flamengo. Isso. Vocês não, o irmão Frank vai lutar, fazer hora com a gente, né? Cadê? Que Deus abençoe vocês aí, tá? Em nome de Jesus, todos que estão ouvindo essa rádio. Em nome do Senhor Jesus. Esse esporte. Rapaz, meu Francisco Rodrigues tá triste, Frank Araújo. Não sei o que aconteceu. Ele mandou aqui, o Rui mandou, né, os áudios, mas já rodamos aí. Já, os áudios. Tá tranquilo. É porque os áudios não estão bem editados, que nem tá aí já feita a edição bacana aí do vídeo, né? Diminuiu mais o tempo. Negócio bem feito aí pelo o nosso editor, Aldi. Né? O Romualdo faz uma pergunta aqui. Rogério, Frank, acredito que na próximo jogo do Mundão deve dar grande público, será? Com certeza. Eu acho que sim, o valor é alto, mas você compra meia aí, você vai lá na bilheteria digital. É, né? Compra. Não deixa pra comprar na hora, compra antecipado, meu irmão. E vamos ver, vamos torcer aí pelo Mundão. Eu creio que vai dar, a torcida gostou. Foi um bom jogo. Bom jogão. O São Raimundo, apesar de, como disse ontem o ouvinte, apesar de São Raimundo estar fora de ritmo, ainda não está 100% na questão física, né? Isso. E imagine, jogou bem contra o Cuiabá, um time de primeira divisão. Você imagina agora, passando de fase,
o entusiasmo, né, grande aí, mais ainda da torcida, com certeza, dos jogadores, da crônica esportiva. Lógico que todo mundo está motivado aí, todo mundo esperando aí o São Raimundo passar novamente de fase, vai ser mais do que e histórico. Agora, e agora mais uma fase, né, a Copa Verde, né, o São Raimundo chegando aí, vai ter a Copa Verde agora dia 1º, na próxima quarta-feira, tá, pessoal? Eu creio, tá tudo quase acertado 100% para nós transmitirmos pela Aparente. Atenção os ouvintes da Aparente FM, os que não puderem ir ao estádio, né, vamos estar trazendo a emoção do jogão direto do Canarinho, né, para a Aparente FM 105.9, e vamos organizar para a gente fazer a transmissão desse jogão e o jogo da fase, né, da Copa do Brasil também, que vem aí o Botafogo, como é o nome do outro? Parnaíba. O Parnaíba, né, do Piauí, o Botafogo de São Paulo, que venha qualquer um deles, né, que o São Raimundo tá aí para jogar e fazer bonito. E nós vamos estar trazendo como a gente não tem direito de imagem, vamos estar trazendo aqui pela Aparente. Então, os ouvintes que não puderem ir ao estádio, né, vamos fazer essa transmissão aí nas quarta-feira, né? O jogo de quarta-feira agora vai começar às 7 horas da noite. 7 horas começa o jogo, né? E aí na outra quarta-feira, não sei que dia que vai começar, não sei qual o horário, se vai permanecer ou se eles vão fazer que nem na Copa do Brasil, o jogo foi mesmo às 19 horas, horário de Brasília, 18 aqui. O que está confirmado aqui no calendário é 8 de março, dia 8 de março, que é uma quarta-feira. O horário está a confirmar. Pode ser que, eu acho que se for transmitido, vai ter o mesmo valor, vai ter o mesmo horário. Mesmo horário. Do primeiro, que é às 18 horas, horário aqui local, e 19 horário Brasília. É, então esse jogo vai acontecer dia 8 de março, uma quarta-feira, lá no estádio Canarinho. Só o horário, falta confirmar direitinho ainda esse horário, né? Tá, mas eu creio que vai ser o mesmo, viu, Frank? Provavelmente com transmissão aí. Da Sport TV, né, que tem detentora aí dos direitos aí da Copa do Brasil. Mas só não é canal aberto não, né? Só assiste não, TV não, Sky, né? Só fechadão. Pois é, e Aparente vai transmitir em canal aberto aí pra galera ouvir, né? Só o áudio. Só o áudio, né? A imagem não pode, não, que é só da eles TV. Que pode, Então vamos lá, vamos pro apoio. Continua mandando mensagem. Estamos agora com um celularzão novo, bonitão aqui. O bicho é imponente aqui, né? Olha, Frank, bonitão. Esse é o da Érica, não? Não, esse é um celular novo aí, né? Eu acho que era da diretora aí do Opla Rádio. Vamos lá, 991161059, manda sua mensagem de texto, de áudio. Daqui a pouquinho a gente atende aí, manda, né? A gente manda o seu alô e atende também aí, coloca o seu áudio no ar, a sua ligação. Daqui a pouquinho, nós vamos pro bloco do intervalo. É rapidão, meu irmão, é vapt-vupt. Você fica ligado conosco aqui nesta sexta-feira, aqui no Esporte Total. Programa Esporte Total. A Pizzaria 290 do Caranã está em novo endereço, Rua Iê Coelho, no bairro Aeroporto, ao lado da gelateria. E agora com novidades para você, temos almoço de segunda a sábado, com pratos deliciosos e bem rápidos. Venha nos visitar também no almoço, espaço higienizado e amplo estacionamento. Pizzaria 290, Rua Iê Coelho, ao lado da gelateria, no bairro Aeroporto. Em algum lugar de nós, temos a vontade de fazer algo que mude a vida das pessoas. E quando essa vontade nos guia, pegamos estradas por onde ninguém passou. Percebemos o que realmente as pessoas queriam. Foi a nossa motivação para construir uma empresa formada pela paixão e que mesmo 20 anos depois, continua crescendo e acreditando que pessoas são seu maior patrimônio. Asa Tour, 20 anos. A gente move você. A Faculdade Catedral é a melhor opção para você estudar. Quer saber por quê? Além de conforto, ensino de qualidade, profissionais capacitados, projetos de extensão e muita prática, você tem à sua disposição a melhor infraestrutura, clínicas e laboratórios equipados e reconhecimento do mercado de trabalho. Conheça mais em nossas redes sociais, @ Faculdade Catedral, e acesse nosso site catedral.edu.br. Escreva uma nova história com a gente. Faculdade Catedral. A partir de agora,
Tanque Araújo, o gargantinha de ouro do lavrado. Luiz Soares. Estamos de volta, agora são 17 horas e 41 minutos. Olha, muitas perguntas aqui. É legal a participação do ouvinte aqui, Frank Araújo. Depois vou trazer. Nós temos Copa do Nordeste, nós temos Libertadores, Copa o Leão Verde, jogou ontem, né? Tem isso. Copa Verde. A o Leão ganhou ontem? Empatou lá, 0-0. Ah, olha, tá, jogo muito ruim. Outra pergunta, o Romualdo tá cheio de perguntas, cheio de dúvida. Outra pergunta, Rogério e Frank. Até agora, quanto é que entrou aí nos cofres do Mundão? Ontem, o Vascão embolsou 1.400.000. É, tem isso, né? Os times que são de Série A recebem um valor a mais. O 1.400.000 é tudo. Só que tem desconto aí de imposto de renda, recebe aí 1.200.000, mais ou menos. O São Raimundo... 900. Na primeira fase. A premiação... de série D é 750.000. Isso, com desconto sai mais ou menos 650. 670, mais ou menos. Agora, Romualdo, na segunda fase, só pela participação, o São Raimundo vai receber 900.000. 900. Com desconto. Isso. Com desconto vai receber aí uns 800. Vamos botar aí 760. 780. Somando com a primeira parte. Aí somando, não. Somando vai dar 1.000.000 e pouco. E 1.000.000 e pouco. Já passa de 1.000.000 e cacetada aí a premiação. São Raimundo vai ter dinheiro aí nos cofres. Pra manter pelo menos dois anos tranquilo aí, viu? É um prêmio enorme, amigo. É ganhar na loteria. E passando, que não é difícil, e o São Raimundo animou a torcida roraimense. É, vai pra cima. Trouxe confiança. Pois é. 2.100.000, meu irmão. A próxima. Passando agora, pense num cofre gordo. Dá pra entrar na Série C e segurar a peteca. É a mesma aí, a partir daí, é a mesma premiação dos outros. Todo mundo igual. Todo mundo igual. A partir daí. É, rapaz, eita. E o ranking? E a pontuação do ranking? O São Raimundo só com a vitória, ele subiu, ele baixou, ele subiu, não, ele baixou da posição 80 para a posição 73. Ele subiu, ele baixou 7 pontos e ele já está à frente no ranking da equipe do Tocantinópolis. Tá? Então, já voltou a segunda vaga da Série D do Campeonato Brasileiro, que nós perdemos o ano passado com o fracasso do Náutico. Nós já conseguimos recuperar essa vaga, a segunda vaga, para o vice-campeão desse ano, o vice-campeão de 2023. Em 2024, vai estar também na Série D do Campeonato Brasileiro. O campeão e o vice vão estar na Série D. E a Copa do Brasil abriu duas vagas para Roraima. Também o São Raimundo, aliás, o campeão desse ano e o vice-campeão estarão também na Copa do Brasil, recebendo a mesma premiação, tanto o campeão quanto o vice, pela participação de entrada já no ano que vem, receberão aí seus 750.000, né, com desconto de 5% de imposto, a uns 675 mil. Falou é mais. Pois é.
Entendeu? Vamos lá, vamos ouvir aqui o irmão Rodrigo, tu criticou ele aí, ó, torcedor do Flamengo, tá fraquinho, igual o caldo de bila. Ele mandou o áudio não, aqui. Não, foi ele que falou. Boa tarde, irmão Rogério, de novo. Irmão Frank. Boa tarde. Rapaz, eu fui Pedinho, né, que participava aí, né, nesse programa maravilhoso, né, todo da rádio, né. Isso. O palmeirense, né, que o Calcivana só que falava, né. Agora ficaram calados aí os palmeirenses, né, porque não tem mais o Pedinho pra falar, né. Né, foi-se embora, né. E eu fui pro velório dele, mas aí não sei se era lá numa garagem, eu acho que eu errei até o velório, né? Porque aí eu também saí, não falei nada, fui embora, eu acho que eu errei o velório, tá? Fui atrás lá, tá? Que Deus abençoe esse programa, né? E que sempre esteja fortalecendo vocês aí, tá? E não sei. É, tá aí, irmão Francisco Rodrigues fez a gente lembrar do Pedrinho, né? Isso. É muita tristeza, eu fiquei sabendo quando estava no acampamento. Fiquei muito triste mesmo. É, eu fui incumbido a descobrir, né, a realidade mesmo, se tinha acontecido ou não. Aí fiquei ligando para um e para outro até quando eu consegui chegar naquele número que está lá, naquela empresa que ele sempre estava lá, né, de venda de carro. Aí eu consegui ligar e falei com o proprietário de lá. Ele disse, não, realmente, hoje às 3 horas da tarde, que foi na segunda-feira, nós perdemos aí o nosso amigo, o nosso companheiro. Pedrinho, eu fiquei logo triste, né? Porque ninguém da família nos comunicou, Rogério, assim, para que nós pudéssemos fazer uma visita para ele lá, né? E, mas, vida que segue, que Deus console a família e que Deus nos dê força. E eu vou repetir o que eu falei agora, segunda-feira aqui, foi? Segunda-feira? Não, o que eu falei essa semana, acho que foi na quarta-feira, foi na quarta-feira ou foi na quinta. Que eu falei no programa que estava só eu e Soares, eu quero dizer para vocês que se tiver alguém passando por algum problema de saúde dessa magnitude chamado essa depressão, essa praga chamada depressão aí, liga para nós aqui, avisa, Frank, Rogério, o fulano de tal que é ouvinte de vocês, está assim, assim, assado, que nós vamos, a gente vai lá, pega o carro, vamos lá, vamos fazer uma visita com ele lá, traz ele aqui para a rádio, para ele se divertir com a gente, porque a depressão é o seguinte, a pessoa se isola, né, se isola, que nem o Pedrinho fez, ele ficou 2 semanas que sem pegar nem no celular, a filha dele me falou que ele não queria nem saber de celular, ele não pegava no celular, e nós aqui chamando ele, sentindo falta dele, eu acho que ele deixou de ouvir o programa também, se isolou, e acabou cometendo suicídio, e nós perdemos um grande ouvinte, um grande comentarista e torcedor do Palmeiras, um cara que era um repórter, né, do programa do Paulo Giovanni, do nosso programa, e um cara bem interativo. Eu fiquei muito triste, ainda estou muito triste ainda com a perca do nosso amigo Pedrinho. O irmão Silvânia manda aquela paz do Senhor, irmãos, meus irmãos, que Deus abençoe vocês e tenha um bom final de semana. Obrigado. Manda um alô aí para os ouvintes das pizzarias 290. Valeu, e a todos ela os palmeirenses. Eu acho que ela não sai de lá, né, da pizzaria. Ô, irmã Silvânia. Ela gostou. Paga uma pizza, e convida o Frank velho, rapaz. O Frank velho tá mago. O Rogério, 66 quilos, Rogério. 200 fui me pesar ontem, lá na academia, lá na CDB Reabilitação. Tô com 66.2, cara. É? Eu tava com, um dia desse eu tava com 66 não. Eu tava com 67.4. Agora eu tô com 66.2. Eu emagreci 1,2 kg, mais ou menos. 1,7 kg. Rapaz. O Romualdo mandou aqui. Até a dupla Henrique e Juliano estão elogiando Vitória do Mudão. Sim. É a dupla sertaneja. Eles são amigos do Belão. Eles são amiguíssimos do Belão, entendeu? E aí eles gravaram áudio dizendo que o São Raimundo ia passar dessa vez e foram pé quente aí, tá? Foram tem pé áudio quente aqui de outro torcedor aqui mandando. Vamos manda ouvir. Aí, manda aí. Bora dar prioridade. Boa tarde, Rádio Parente. Boa tarde. Boa tarde, Frank. Passando aqui para desejar uma ótima sexta para você, meu filho. Final obrigado. De sexta. Obrigado. Que Deus abençoe, viu? Você é um guerreiro que tem animado aí as programações da Rádio Parente, viu? Forte abraço, campeão. Tamo na escuta. Eu não conhecia essa voz. É, não disse, né, o nome? Eu quase conheci a voz, mas não conheci. Copa Verde. Olha, o Fluminense contratou aí, repatriou Marcelo, lateral esquerdo, o campeão mundial, seleção brasileira, lá, e o lateral esquerdo,
ali do Real Madrid, né? Ele tava em outro país, né? Em outro... O Vasco e o Fluminense viraram a casa do vovô agora. Ele tava em outro... Agora tu não vai falar mais do Vasco não, né? É o neném vovôzão, agora o Fluminense tem um vovôzão lá, só que o vovôzão ali do Fluminense... Rapaz, já imaginou o Ganso jogando e o Marcelo aí? É bom que quando um cansar tem o outro. Marcelo, eu creio que o Diniz não vai manter ele numa lateral esquerda permanente. Ele vai inventar com ele. Bota ele no meio. Armador. Vai criar armador. Ele tem. Ele é um baita de um armador. Ele sabe jogar ali no meio como ninguém. Fazer que nem o Neto. Ele é um baita de um armador. Pois é, Rogério. Não, tá. Telefone. Vamos atender. Opa! Hello. Boa tarde. Boa tarde. Quem fala? É Neto. Frank, eu queria só um detalhe que eu estava ouvindo vocês aí. Ah. Esse Pedrinho que vocês estão falando que aconteceu, é aquele Pedrinho que sempre participa meio dia do programa do Afonso, do Paulo. Esse aí mesmo, Netinho, é esse mesmo. É isso aí mesmo, né? É o nosso companheiro que arrepia. Arrepia quando. Taxista intermunicipal. Ele Boa vista pra caralho. Todo dia ele participava do programa do Afonso, né? Isso, todo dia ele participava do programa do Afonso e do Esporte. Não, cara. Pois é, foi uma surpresa pra nós. Ele ficou duas semanas ausente. Aí quando foi na segunda-feira agora, por volta das 3 horas, 3:30 da tarde, a filha dele achou ele enforcado, pendurado no caibro da não sei se foi da casa, de um colégio, não sei onde foi lá, e acharam ele, tinha cometido suicídio, que ele estava passando por um momento... ninguém sabe até agora o que ele estava passando, tinha adoecido, depressão, e aí ele acabou se isolou de nós, se isolou da família, isolou dos amigos e acabou cometendo essa tragédia aí e nos deixando órfão de ouvinte aqui, participante de todas as horas, todos os momentos aqui da rádio. Sempre eu escuto o teu programa à tarde e o do Afonso e do Paulo, uma hora da tarde. Uhum. Aí eu tinha viajado, aí cheguei só quarta-feira depois do carnaval. Aí eu não vi o Afonso comentando nada, agora que eu tô escutando vocês, aí que eu ouvi você falando. É porque os ouvintes estão aqui, que ele era palmeirense, né? Aí os ouvintes estão aqui, principalmente os palmeirenses, sentindo falta dele, que ele era o maior defensor do Palmeiras, né? Ele era o cara mesmo, E aí. Nós perdemos, né? Perdemos aí o nosso ouvinte, o nosso amigo, nosso parceiro aí. Infelizmente, cara, essa tal de depressão. Agora eu sofri um acidente, você tá sabendo que você acompanha a rádio. Eu sofri um acidente gravíssimo aí. E aí eu tô passando por um tratamento psicológico também, né? Fazendo a psicologia também lá. Em virtude, o pós-acidente tem que ter, por causa do trauma. Eu fico. De vez em quando eu tinha. Pesadelos. Agora, depois que eu voltei a trabalhar, a rotina da rádio aqui, tanto na Rádio Assembleia e aqui na Rádio Parente, melhorei muito, 100%. Que Deus lhe abençoe, Frank. Pois é, amém. Valeu, meu irmão. Estamos mudando de assunto bem rápido. O São Raimundo pega o vencedor de Botafogo de São Paulo, de Ribeirão e. Isso. Do Parnaíba. E Parnaíba do Piauí, Tá. Uma boa tarde para vocês. Bom trabalho, tá? Muito valeu, obrigado. Neto. Um abraço. Olha, Frank Araújo, tem aqui a Libertadores, tem muitas mensagens aqui, viu? Libertadores. Ontem nós tivemos Universidade Católica 0, Milionário 0, Desportivo Maldonado 0, Fortaleza 0. Foi um jogo muito fraco, mas o Leão segurou o empate lá. O Magalhães ganhou do Al Ahly 3-0. O cara bobo, rapaz, empatou com o Atlético Mineiro. Esse cara bobo é um time ruim da Venezuela. 0-0. E aí o Atlético Mineiro foi desfalcado do Hulk, sentiu. E empatou lá, mas, né? Empatar com um cara bobo da Venezuela. Não era pra empatar. O Boston River empatou com o Huracán 0-0, só deu empate. E o El Nacional empatou em 2-2 com o Independente de Medellín. Então tá aí os jogos que aconteceram aí nesta quinta-feira, valendo aí pela Copa Libertadores. Frank, vai aí, 30 tem segundos, mensagem aqui. 30 segundos aqui para me passar a Copa Verde. O Clube do Remo, dia 1º, recebe o Humaitá do Acre. O São Raimundo de Roraima, na quarta-feira, dia 1º, às 19 horas, no Estádio Canarinho. Aí recebe a equipe do São Francisco do Acre. A equipe, deixa eu ver para fechar aqui, dia
primeiro, o Cuiabá recebe o Ceilândia de Brasília. Né? Lembrando que nós já tivemos os jogos, Paysandu 3, Real Ariquemes 0, Manaus foi embora, né? O Manaus foi despachado pelo Princesa dos Solimões, 2-0, e o Goiás despachou a União Rondonópolis por 3-0, o Brasiliense despachou o Tocantinópolis no placar de 4-2. Esse jogo foi na quarta-feira, anteontem, eu achei bom, porque aqui o Tocantinópolis não vai pontuar para deixar o nosso São Raimundo na berlinda. O Vila Nova empatou em 0-0 com o Luverdense ontem e passou nos pênaltis por 4-3. Rogério de Paula. O Romualdo colocou aqui que o Thiago Silva só volta no próximo ano, o Romualdo. Vamos lá ouvir mais um ouvinte, mais uma participação. Amigos, a segunda fase é dois jogos e de volta ou não? Da Copa do Brasil. É jogo único. É só a partir do terceiro. Acho que é de ida e de volta. Eu creio que é jogo único. E a terceira fase já vai ser sorteio. A partir da terceira fase muda. Muda. João Neto do Asa Branca, boa tarde. Cadê o Deivinho? Que falou um monte de abobrinha de Roraima. Rapaz, o Deivinho, ele é bom, ele é político. Ele falou, mas depois abraçou todo mundo e tal, né? Deivinho, deixa o Deivinho, esquece o Deivinho. Vamos pra frente, tem mais participação. Boa tarde a todos, rapaz. Boa tarde. Frank. Paz. Ei, Frank. E o Flamengo, passa ou não passa? No próximo jogo agora da Recopa. Passa jogo não. De volta. Não, vai. O que você acha, Rogério? Tá jogando fraquinho, né, rapaz? Ah, é o Daniel Bones. Rapaz, o Flamengo tá fraquinho, mas o Flamengo tem time, né? Eu acho que o VP lá, ele demorou a pegar ritmo com o time do Corinthians, que era muito mais fraco tecnicamente. Então ele tem um time muito melhor tecnicamente do que o do Corinthians. Então eu creio que é tempo. É dar tempo ao tempo, igual a Fortaleza fez com o Vojvoda. Eu acho que o grande erro do futebol brasileiro é esse imediatismo, né? Levado pela paixão dos torcedores. Tá. E acaba atrapalhando. Ei, Rogério, eu acho que ele ainda vai pegar ritmo com o Flamengo. Só tirar a dúvida do ouvinte, é um tiro só, tá? Só pra terceira a segunda fase. Rodada é um tiro só. Jogo único, São Raimundo, Parnaíba ou Botafogo Paulista, tá? Um jogo só. Olha, aí a terceira fase é sorteio, aí é ida e volta. O tempo já tá indo aí, daqui a pouquinho, bem que o Soares não vem, mas a casa vai entrar no horário. Ele vai entrar por telefone de lá. Olha, Copa do Nordeste, Frank, o Sport de Recife meteu 6-0 no Bahia. Pois é, só pai. Que expulsaram, né, jogador do Bahia, muito fraco o Bahia. Preocupa, viu, a torcida baiana. Torcedor baiano aí, o tricolor. O Vitória perdeu de virada para o Náutico 3-2, o Ferrinho segurou empate com o ABC 2-2. O Fluminense do Piauí perdeu para o Ceará por 5-2. Sampaio Corrêa empatou em 1-1 com o CSA. E o CRB venceu o Santinha por 2-1. Essa foi a quinta rodada e o jogo atrasado aí. Depois nós teremos rodada Fortaleza e Náutico na sétima rodada aí, já antecipando. Domingo que vem agora, né, teremos aí a rodada antecipada, Fortaleza e Náutico lá em Fortaleza, aí a Copa do Nordeste. Tem muito futebol que não dá tempo, né? E muito o torcedor futebol. Tá participando demais. Valeu a participação dos ouvintes, Frank Araújo, e o tempo já deu, vamos embora. Muito obrigado, eu quero agradecer aqui rapidinho a WFA seguradora, né? Assessorias de serviços e administrativos, seguro DPVAT, aposentadoria, telefone de contato 991-13-3855, falar com o Ilha Franco, Rua Travessa Jardim Floresta, bairro Aeroporto, Boa Vista, Roraima, Brasil. E chegou a musa do rádio Parente FM 105,9, Carlin Pita! Ih, rapaz, tá puxando o saco da Carlin, isso, tem que puxar. Se vascaindo, foi não. Tem que puxar o saco, porque uma hora a gente carece dela aqui, né? Vamos embora! Então, gente, um abraço, fique agora com o musical do programa Vem Ação. E o Soares vai participar por telefone lá de onde ele está, na grande missão, lá no Conjunto Cidadão. Daeli Soares, é você daí, meu amigão. Olha, bom final de semana, né? A próxima semana eu já soube assim de cima da hora, vou estar viajando de plantão,
na fronteira. Não estarei na próxima semana aqui, mas na outra, se Deus quiser, estarei de volta pro jogo da Copa do Brasil. Não vou estar pro jogo da Copa Verde. Mas estarei de volta aqui. Soares e Frank vão ficar aqui no comando aí do Esporte Total. Bom final de semana, um abração, até a volta, se Deus quiser.